Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vlog do canal. E esse vlog não é nada desse negócio de culinária, não é nada do que vocês estão pensando. Eu sou o único que cozinho aqui em casa, mas é... Cuidado, Ju! Papai, oi! Papai, me ajuda! Te ajuda em quê? Papai, me ajuda! Eu tô gravando um vídeo! Tá bom? Esse vídeo, esse vlog aqui, vai ser para ensinar para um grande amigo meu que está na Espanha, o Tom Neves, como fazer feijão. Cara, não é para vocês seguirem à risca o que eu faço, esse é o meu jeito de fazer feijão. E esse vídeo é especial para o Tom, porque ele está lá na Espanha e ele não sabe fazer feijão, e ele fala que meu feijão é bom, então eu vou fazer um feijão aqui bem meu estilo. Então a primeira coisa, para você fazer um feijão, Tom, você tem que ter uma panela de pressão. E aí, eu sigo bem regrado fazer o feijão. Então, mamãe, pode sentar, filha. Senta. Então, mamães que estão aí assistindo o vídeo, falam, meu Deus, eu não faço feijão assim, não. Eu sei que cada um tem seu jeito, e as mães, então, fazem feijão. Aí tem o feijão, eu jogo aqui na panela. Feijão. Jogo na panela. Não muito. Você viu, Tom? Não é muito feijão. Não é muito feijão. A Júlia gritando, né, Ju? Aí, feijão. Aí tá aqui o feijão, vocês podem ver. E aí, o que que eu coloco de água? Eu coloco o tanto que tem de... O feijão tem assim, um tanto assim. Eu coloco o dobro de água pra cima. Vamos lá. Colocar o dobro de água pra cima no feijão. Coloquei o dobro de água, não vai dar pra vocês ver, mas eu coloquei o dobro de água, o Tom já teve aqui em casa, ele vai lembrar disso. E aí, essa é a primeira etapa, ó, tranquilão na primeira etapa. Então, o tantinho de feijão, o dobro de água por cima dele, fechar bem a panela de pressão aqui, tá ligado? Fechar bem, bem a panela, meu, dá medo a panela de pressão, então tem que estar bem fechado. Aí você põe no fogo alto mesmo, no fogo alto, aqui vamos ligar, ligou, agora vai ficar no fogo alto. E aí o que que acontece? Essa é a primeira etapa do feijão que eu faço do meu jeito pro Tom aprender. Quando isso aqui começar a fazer que nem doido, eu cronometro 15 minutos, cronometro 15 minutos. Cara, eu sigo bem à risca. Aí muita gente vai falar, nossa, você não deixou o feijão de molho? Minha mãe deixa de molho. Então, esse feijão aqui eu não deixo de molho. É, minha mãe mesmo fala, nossa, mas eu deixo um dia antes de molho, uma noite de molho. É, eu não deixo de molho, fica perfeito. Então, na hora que isso aqui começar a fazer, eu vou cronometrar 15 minutos. E vocês estão vendo essa louça? Num estalar dos dedos, assim, ó, ela vai estar limpa, tá bom? Porque enquanto não faz o tch-tch-tch, porque tá esquentando, eu vou lavar essa louça. Então, vamos lavar a louça. Tadá! Louça limpa. E não começou a fazer o tch-tch-tch que eu falei. Então, quando der esse negócio começar a fazer tch-tch-tch aqui, aí 15 minutos cronometrado. E aí, o que que a gente vai fazer? A gente, nesses 15 minutos que vai estar aqui fazendo a pressão, a gente vai preparar o tempero. Lembrando, porque por causa da Juju, né, Juju? O meu tempero é bem de leve, mas aí a gente já se acostumou com esse tempero e é bem melhor. O que que eu faço? Cebola, sal e óleo aqui. Né, Ju? Vem, papai. O que que você quer? Que eu abra a geladeira? Mas o que que tem? Papai precisa pegar a calabresa. Calabresa e cebola. Aqui a cebola. Fecha aí pro papai a geladeira. Então, ó, uma cebola e uma calabresa. Então, cara, pra mim feijão, se não tiver uma calabresinha ali no esquema, não é feijão. Não é feijão. Parece que quando não tem calabresa em casa, eu faço o negócio e falo, mano, que merda, tá ligado? Não é o feijão de verdade. Começou, amigãozão? Quer mais suco de laranja? Traz o TT pra pôr mais suco de laranja. Vem, vem,
Daqui. Alguém especial. Ó, o Tetê. Não vou poder deitar com você agora. Tô fazendo um feijãozinho pra gente almoçar. Olha a música da Centopeia. Tó. Tá, Ju. Ó, então vocês estão escutando. Já tá começando a fazer o tch, bem de leve, ó. É porque a TV do Amigãozão tá ligada, a máquina de lavar tá ligada, então não sei como é que tá o áudio, mas já, ó, vai começar, 15 minutos. Então, agora eu vou pegar aqui, ó, o prato e a cebola, e vou cortar a cebola. E nem começou a fazer o tch-tch-tch pra cronometrar 15 minutos. Vocês que são cozinheiros de verdade, Masterchef igual o patinador, Vanderlei Rodrigues, não critiquem o jeito que eu corto cebola. Não critiquem a forma com que eu cozinho. Igual falo nos vídeos de manobra, esse foi o jeito com que eu aprendi. Não é o jeito certo. E não é o único jeito. Esse aqui é o meu feijão, Tom. Cara, se eu não ver uma foto de um feijão feito aí na Espanha, eu vou ficar de cara com você, mano. Fiz um vídeo pra você, postei no canal, fiz bagulho bonitinho, tá ligado? Ó, começou. Já tinha que estar 15 minutos cronometrado, ó. Cronômetro. Começou. 15 minutos. Então deixa aqui 15 minutos. Ó, agora o feijão tá gritando aí. 15 minutos. Cebola. Já põe a cebola aqui, ó. Cebolinha. Aí eu já deixo a calabresa pronta. Aí a calabresa, Tom, eu tiro aquele negócio lá que eu te falei, ó. Essa pelinha da calabresa, tá ligado? E, meu, eu queria falar pra galera aí. Nossa, meu, nós estamos com 8.400 inscritos. Aí pra vocês, às vezes não aparece o número atualizado, mas quando eu acesso a minha conta do Google, o meu número aumenta antes de aparecer pra vocês. Cara, a gente já passou de 8.400 inscritos. Meu... surreal, cara. Pra mim isso daí é surreal. É o Patins chegando muito longe, tá ligado? Muito mais longe do que eu imaginava. Aí aqui eu corto a calabresa bem fininha, porque é a Júlia que come, né? Não vou cortar um pedação, tá ligado? Mas é isso, eu tô muito feliz com o canal, muito feliz com a resposta de todo mundo. E tá vendo? A programação do canal, ela voltou ao normal. Terça e sexta. Terça são os quadros diversos. E sexta sempre vai ter o Dica de Manobra. Toda sexta-feira desse ano vai ter o Dica de Manobra. Aí, tipo assim, esse vlog, o novo projeto, que vai ser o Amador em Destaque, esses não estão inseridos na terça e sexta. Eles vão, porque vai ter semana que vai ter três Amador em Destaque. Eu vou soltar um segunda, quarta, quinta. Então, mas terça e sexta, às 10 da manhã, tem vídeo no canal. Ó, a calabresa eu terminei. Aí a calabresa eu guardo pra quando for jogar esse tempero aqui. Ó, se passou 5 minutos. Falta 10 minutos. 10 minutos pra eu desligar essa primeira cozinhada do feijão aqui. Feliz com a participação de todos. Nos comentários, meu, eu tiro um tempo no dia, nem que seja de madrugada, eu tento responder a todos. Ah, e bem lembrado de responder, aqui nos comentários desse vídeo, deixem as suas perguntas pro próximo Zamba Responde, beleza? Então, aqui nos comentários desse vlog de como fazer o feijão pro Tom Neves, deixe as suas perguntas ou curiosidades ao meu respeito, que eu vou fazer o próximo Zamba Responde. Claro que eu não vou conseguir responder a todos, eu vou pegar assim as perguntas mais interessantes que eu acredito que as pessoas têm que saber, entendeu? Dessas informações, e eu vou estar respondendo vocês no próximo Zamba Responde. Então, depois desse vídeo, se você não fizer feijão, eu vou ficar de cara. Então, ó, vamos relembrar, né? Vamos recapitular. Então eu coloquei lá o feijão com o dobro, do mesmo tanto do feijão, o dobro de água. Quando começou a fazer esse barulho aqui, 15 minutos.
Aí já deixei a cebola e o óleo aqui. Já já eu começo a dar uma fritada nele. E lembrando, Tom, que aí na Espanha você pode pôr o ajo, que é o alho, né? Aí você pode pôr alho também, pode pôr pimenta do reino, pode pôr aqueles negócios... Deixa eu ver se eu tenho aqui, se eu não ponho. Isso aqui, ó. Caldo quinoa de carne. Eu não coloco caldo quinoa. Nem sei porque tem aqui, por alguma coisa tem aqui. Eu não lembro quem foi o último a cozinhar aqui, que veio aqui. Então, mas eu não costumo pôr, entendeu? Não costumo pôr isso, não. É, aí já vou deixar o sal aqui. O sal, tudo certinho. E é isso. Vamos agora esperar, ó. Falta, tá no, indo para 9 minutos. Daqui 6 minutos a gente desliga essa panela e tira a pressão, beleza? 14 minutos. Então daqui 1 minuto eu vou começar a tirar a pressão daqui. Aí o que eu faço? Aí então eu já ligo aqui, ó. E deixo a cebolinha fritando. Aí pego aqui esse tudo aqui para mexer a cebolinha e pôr o sal. É, eu aprendi esse feijão com meu irmão. E, meu, ele falou pra mim, cara, faz tudo cronometrado. Cara, dá certo. Eu sei que a mãe de vocês ou uma mulher que esteja assistindo aí fala, mano, eu faço no ouvido, no cheiro, no tempo. Eu não manjo isso. Tom, vai na minha, ó. Cebola fritinha. É, eu sigo o tempo, ó. Aí, ó. Parar. Reiniciar. Guarda aqui o celular. Aí aqui, ó, a gente desliga o fogo. E começa a tirar um pouco da pressão de leve, ó. Precisa tirar tipo assim. Tira de leve assim, ó. Vai tirando. A cebola tá fritando. Fritando a cebola. Tirando a pressão do feijãozinho. Vai, feijão. Tá quase. Vamos, vamos, vamos. Tá cheirando cebola, filha? Não, tá fritando a cebola. Fritando, diferente. Aí, ó, Tom, mano, tira toda a pressão da panela, irmão. Vai na minha. Dá... Depois vai aí na internet, Tom, e vê as panelas explodindo, mano. O bagulho é sinistro. Aí, ó, agora aqui tá no fogo baixo, né? Porque eu liguei bem antes. Mas, ó, tá bem fritinha. Bem fritinha a cebola, ó. Tira toda a pressão mesmo, ó. Aí, com esse aqui, ó. Cuidado com o vapor quente, Tom, não seja burro igual eu sempre me queimo. Tira aqui a panela, a tampa, né? Aí, o que você faz, Tom? Dá umas amassadas no feijão pra dar uma engrossada no caldo, ó. Amassa o feijão, amassa bem. Com bastante água, ó. Pega um pouco de água que tiver pra temperar bem. Joga aqui, ó. Aí aumenta o fogo da cebola. Bate, bate, bate. Aí aqui, ó, dou mais uma amassada pra dar aquela engrossada no feijão. Tá ligado? Mais uma amassada. E aqui, ó. Aqui, Tom. Então, eu fritei a cebolinha com óleo e pus feijão. Eu ponho um tantão assim, ó. Eu não manjo de falar a medida, cara. Ó, eu ponho um tantão assim de sal, ó. Aí eu ponho sal e mexe. Mexe aqui e deixa temperando esse feijão. Deixa temperando. Que isso, Júlia? Que isso? Aí, beleza. Aí aqui, ó, eu já ponho a calabresa aqui. A calabresa. Aqui, ó, uns 2 minutinhos. Eu deixo uns 2 minutinhos, 3 minutinhos, fritando. Temperou aqui o feijão. Coisa linda de se ver. Cheirinho, salzinho, cebolinha. Temperou o feijão. Desliga aqui. Joga tudo aqui. Toda a cebolinha. Não deixa nada pra trás. Mexe, mexe bem aqui, né, Tom? Aí o que você vai perceber, Tom? Acrescenta um tanto a mais assim de água. Você vai ver que tá tipo meio que faltando água para a próxima cozinhada. Pronto. Acrescentou isso de água. Aí, mexeu bem aqui. O bagulho tá top. E
E aí a gente pega e fecha a panela. Fechou a panela? Na hora que começar a fazer barulho, 20 minutos. Na hora que começar a fazer barulho, 20 minutos cronometrado. E agora eu vou terminar de limpar minha pia. Ó, ó. Agora a última etapa. Começou a fazer o barulhinho. Vamos lá no cronômetro. 20 minutos. Tom, com fogo normal mesmo, fogo alto. Vamos esperar esses 20 minutos para você que está vendo esse vídeo. Vai passar em um piscar de olhos, vai. Piscar de olhos. E do piscar de olhos, aqui tá faltando um minuto para os 20 minutos da segunda cozinhada do feijão. Um minutinho aí, Tom. Difícil? Fala pra mim. Põe lá o feijão, o dobro de água, 15 minutos. Tira toda a pressão, abre a panela, frita uma cebolinha no óleo, joga aqui um caldinho e um feijãozinho. Joga aquele tantão de sal, mistura, joga a calabresa, mistura tudo. Não esquece de dar aquelas amassadas para engrossar o caldo do feijão. E aí mais 20 minutos, pronto, irmão. Se não fizer esse feijão, vou ficar de cara. 20 minutos. O Bud tá latindo, a Júlia tá brincando aqui com a Peppa na caixa. Tá tudo, não sei se vocês estão ouvindo, a máquina de lavar ligada. Então, ó, desliguei o fogo, tirar a pressão de leve. Você tá com a Peppa Pig? Ai, que linda! Deixa eu dar um beijo na Peppa. Um beijo na Peppa. Um abraço na Peppa. Um abraço coletivo! Um beijo. O papai tá terminando o feijãozinho pra você, papai. Um abraço coletivo! Um abraço coletivo! Leva a Peppa. Ai, tô passando Peppa na cume. Leva a Peppa pra ver a Peppa. Leva a Peppa pra ver a Peppa que você já vai comer feijãozinho. E é isso, ó. Tô tirando o Tom a pressão. E é isso, galera. Esse vídeo foi pro Tom Neves, mas você que não sabe fazer feijão agora já viu que é ridiculamente fácil. Canal no YouTube de culinária. Se você não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like e compartilhe para as pessoas que não sabem cozinhar. Tem que tomar cuidado, Tom, que às vezes acaba saindo muita água, tá ligado? Para não fazer toda a sujeira e você dá uma diminuída, saca? Aí você vai pegando a manha. Mas, Tom, mano, ó, eu fiz um vídeo no meu canal ensinando feijão, mano. Pensa só, velho. É muito engraçado. Ah, a Peppa caiu. Ah, tadinha. Terminamos o bom e velho feijão, mano. Tamo junto, cara. Ó, toda a pressão abre. Cuidado com o vapor, vai estar quente pra caralho. Aí você vai olhar, velho, vai ver a calabresa cozinhadinha assim, ó, cara. Ele é chique demais. Aí você vem aqui, ó, dá aquela boa misturada, moleque. Ficou chique demais. A Peppa sentou, senta também. Ó, ó, tadinha da Peppa. Aqui, ó, feijãozinho, calabresinha, vamos provar. Feijãozinho, o seu vai ser nesse pratinho aqui, ó. Já vou pôr, já vou te servir pra gente comer. Vamos provar aqui. Vamos provar. Tom. Faça seu feijão, cara, ó. Perfeito, ó. Vou jogar aqui pra Júlia. Vou pegar mais um pouco pra ela. E vou dar um feijãozinho com linguiçinha pra ela, bem amacetadinho. E é isso, galera. Esse vídeo foi um vídeo pro Tom Neves. Agora eu vou dar um feijãozinho pra Júlia. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma que eu gosto de fazer pra vocês. E não esqueça de deixar aqui nos comentários desse vídeo suas perguntas e suas dúvidas para o próximo Zamba Responde. E logo, logo eu vou soltar um vídeo falando o e-mail e a data limite para vocês inscritos mandar a sua manobra para a próxima edição dos inscritos. E é isso, e eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal, que é terça-feira, às 10 horas da manhã, dia 10, um rolê irado
do Lupita, que passou aqui pela minha cidade por algumas horas só e destruiu tudo. É nóis. Into the park.